Fala aí, galera, beleza? Um ótimo sábado pra vocês. Vamos mostrar pro Sonic aqui fora do quarto game, dentro do quarto game do Sonic. Vamos ver se a gente consegue mostrar pro Sonic. Estamos trocando. Vamos entrar aqui na janelinha e vamos ver Sonic aqui dentro do quarto game, galera. Olha o Sonic lá. A gente não esquecemos do quarto game aqui ainda. Futuramente vamos voltar com os projetos aqui. Um quarto game pra você. Como eu estou fazendo sozinho, demora um pouco, mas a gente chega lá. Um abraço pra vocês. É isso aí, galera. Acabei de pular do barranco. Um abraço pra vocês, fui, um ótimo sábado aí, tudo de bom.